Como mulher e é bom, vamos começar aqui uma reflexão um pouco difícil para a gente fazer, demora um tempo para cair a ficha. Ao contrário de muitas outras pessoas, eu não sei dizer o momento em que eu me descobri negra. A impressão que eu tenho é de que eu sempre soube que sou negra, porque tive a felicidade de ter uma família muito consciente da negritude. Desde criança eu sempre sofri preconceito pela minha pele. Então, desde criança, eu soube, né, que eu sou negra. Ou seja, eu sei que eu sou negra. Agora, mulher negra, eu acho que eu me descobri em 2016, 2017. Por aí que foi quando eu passei pela minha transição capilar. Antes disso, eu era a morena. Sempre fui a morena, parda. Sempre mais embranquecida, tentando passar o máximo de pó branco na cara. A escola é um papel fundamental, porque é nosso primeiro contato com outras pessoas, né? Então, os olhares dos outros colegas, dos outros amigos, você querer se mostrar, você querer aparecer. E é um misto de sentimentos e de ações que a gente vai levando ao longo da vida. Você sente que é diferente. Porque você é a menina negra da sala de aula. E aí você é a menina rechaçada pelas suas características físicas enquanto negra. Talvez eu tenha sentido algum impacto disso a partir da escolarização mesmo, a partir das primeiras experiências na escola, porque venho de uma cidade, que é São Caetano, aqui na região do Grande ABC. A minha cidade é uma cidade muito diferente do restante do Brasil. É uma cidade onde a minoria da população é negra. Então, para mim era muito diferente quando eu estava em família, a maioria das pessoas são negras. Quando eu ia para a escola, ninguém era negro. Então eu comecei a perceber que havia algumas diferenças no modo como os colegas me viam, me tratavam, em professores e assim por diante. Eu acho que os primeiros impactos dessa diferença eu passei a perceber na escola. Quando eu era criança eu não entendia. Eu não entendia o que estava acontecendo. Eu falo que o pessoal fala muito, né? Ah, me chamaram de macaco, me chamaram disso, de daquilo. A que mais me marcou e, por incrível que pareça, aconteceu faz uns 22 anos, que uma colega de sala, quando eu estava na quarta série, ela me chamou de algo absurdo que eu nunca ia pensar que ia me marcar tanto. Ela me chamou de panela preta. Nossa. Isso. Ela foi... A gente estava brincando, já não lembro mais o contexto, mas ela solta isso no meio do pátio da escola. E essa é uma coisa que me marcou... Foi uma frase, né? Essa... Me marcou muito, tanto que eu ainda lembro. Eu lembro da sensação de ficar chateada com ela, porque que ela estava falando assim comigo. E isso me marcou até hoje. Eu estou com quase 30 anos e a gente pensa assim, como uma coisa que aconteceu lá atrás ainda consegue refletir no meu eu hoje. E na época eu não tinha noção do que era racismo, o que significava isso. Um momento assim, muito, para mim, muito particular, que mudou a minha trajetória, a minha forma de pensar, a minha história, foi quando eu fui fazer um curso, isso há alguns anos atrás, sobre história do Brasil. E aí, quando eu entrei na sala, só tinha eu de negra. Então, para mim, aquilo foi um choque, de realidade, porque eu me percebi como uma pessoa privilegiada por estar naquele lugar, estudando, e ao mesmo tempo uma estranha dentro daquele ambiente, porque só eu de negra, né? Porque só eu nesse lugar. Eu entrei na universidade com 18 anos, e até os 18 anos eu vinha tentando entender até o que eu sentia em relação a isso, porque
era uma coisa de ser sempre tratada como uma pessoa estranha, exótica. Essa palavra exótico sempre me perseguiu, assim, né? Essa marca do exotismo, né? A perspectiva de ser uma mulher considerada feia, indesejável. Quando eu chego na universidade, aí já tô em São Paulo, já tô na USP, já é um ambiente, né, um pouco mais arejado do que a minha cidade, aí eu vou experimentar uma outra faceta do racismo, que é a hipersexualização da mulher negra. Então aí na universidade eu comecei a ter a experiência de que todos os meninos queriam ficar comigo. Porém, nenhum queria namorar comigo, nenhum queria andar comigo de mão dada, nenhum queria me apresentar para a mãe, nenhum queria que eu estivesse na ceia do Natal. Eles queriam namorar a sério, entre aspas, com as meninas brancas, e queriam as meninas como eu para dar aquela saidinha, né, entre aspas, por fora. Eu acredito que a escola pode ajudar de diversas formas. E para esse descobrimento, né? A escola pode ajudar justamente na questão de explicar as nuances do racismo, do colorismo, o que é ser pardo, existe pardo, não existe pardo, para as pessoas se colocarem em algumas situações que, por vezes, por ser um negro de pele mais clara, eles não têm essa ideia, essa noção. E quando eles vão descobrir isso, vai ser em algum momento vexatório, humilhante, um momento que vai dar um banho de água fria neles, que eles não estavam esperando, simplesmente porque não se consideravam negros em algum, né? Passou a vida inteira num processo de embranquecimento, de padronização, de um padrão de beleza europeu, branco, e as pessoas não se enxergam, né? Então, mostrar as diferentes nuances, eu acredito que seja um papel fundamental da escola. A gente já tem um enfrentamento, de certa forma, mas você não tem tanta consciência do quanto aquilo é importante para uma outra pessoa negra, para que ela tenha, para que ela veja, né, que não é normal você aceitar determinadas situações, aceitar determinados padrões, não é normal. Então, você tem que ter uma posição de enfrentamento. Não foi fácil, porque eu precisava me sentir bem, né? E tipo, talvez seja uma coisa superficial falar desse jeito, mas o meu cabelo era uma coisa muito importante pra mim. Então eu precisava que ele ficasse, sei lá, bonito. E tipo, ficar com cabelo de duas texturas era meio ruim, porque quando eu era pequena as pessoas sempre falavam mal do meu cabelo, sempre. Nossa, é difícil falar sobre isso. Não costumo falar sobre essas coisas, porque toca. Nossa, quando eu era pequena, uma moça cuidava de mim. Daí, eu não sei por qual motivo as pessoas ficavam falando que meu cabelo era ruim, que iam usar ele pra lavar louça, essas coisas. E eu não entendia muito bem, sabe? Eu só escutava, porque era criança e criança não entende essas coisas. Aí, com o passar dos anos, eu cresci. Aí, sei lá, eu comecei a fazer produtos químicos no meu cabelo pra ele ficar alisado. Mas parecia que não adiantava, porque eu passava os produtos pra ficar alisado e as pessoas ainda falavam mal de mim por causa disso, falavam mal do meu cabelo. Só que por mais que eu quisesse alisar o meu cabelo pra mim poder me sentir bem, bem não, para as pessoas falarem menos mal de mim por causa do meu cabelo, eu não me sentia confortável com aquilo, porque não era algo que eu queria. Eu queria alisar meu cabelo para as pessoas pararem de falar mal de mim. E era muito chato ficar indo de 3 em 3 meses no salão para poder arrumar o cabelo. Aquilo era insuportável, o cheiro era horrível. E aquele negócio doía minha cabeça, fazia ficar com feridas pela cabeça inteira. Então era um processo muito chato e eu precisava sair daquilo, porque era como uma prisão. Aí foi quando eu decidi passar pela transição capilar
E foi quando eu usei muita touca. Eu lembro que usava muita touca na cabeça, porque eu tava passando pela transição, a parte de baixo do meu cabelo ficava alisado e a parte de cima tava com a textura natural. Só que eu precisava fazer aquilo ficar baixo pra me disfarçar, até eu conseguir chegar ao ponto de conseguir cortar. Aí eu usava muita touca e até que eu descobri as tranças. Aí eu fiquei um tempo e quando eu tirei a trança, eu cortei meu cabelo. Só que meu cabelo ainda estava muito curto, eu lembro. Aí tava uns 3 dedos. E quando eu cortei, nossa, eu me senti muito bem. A questão do feminismo, eu sou feminista porque eu apoio, sim, a igualdade, a justiça, né? E igualdade e justiça tem que ser para todos, para todas. E o feminismo, ele luta para que todo mundo tenha direito. Até onde eu sei, o feminismo é isso, né? Então, o feminismo também é uma forma das mulheres se unirem e lutarem juntas por uma causa que é de todas, que é, nós somos mulheres, nós temos que ter direitos. Porque aí já cheguei na universidade, já tinha uma biblioteca, já tinha, né, algumas outras coisas, e aí comecei a entender historicamente, né, esse movimento, e comecei a entender que não havia um problema comigo. Passei a entender que isso era uma questão muito mais ampla do que a minha experiência pessoal. Passei a entender que isso afetava grupos humanos no Brasil e no mundo, né? Como é que eu vou falar de solidão da mulher negra, de preterimento, para uma pessoa que não viveu isso? Que para ela, por sermos mulheres, as situações são iguais ou parecidas. Como é que eu vou falar que uma mulher negra ganha menos que uma mulher branca? Uma mulher negra, ela tem menos escolaridade aqui no Brasil, pelas estatísticas, ela é a que mais sofre violência obstétrica, é a que não tem pré-natal, são as mulheres que mais sofrem violência doméstica mesmo, assim, e todo tipo de violência, sendo ela física, sendo ela simbólica, são as mulheres que estão nos cargos mais baixos, à base da pirâmide. Lidar com o racismo é muito difícil, porque muitas vezes vem a indignação vem primeiro, né, do que na hora que acontece a situação, você não sabe como reagir e isso te paralisa, porque é uma coisa que é absurda. Então, muitas vezes eu fiquei com essa situação de paralisia na reação por não saber realmente como agir. Tipo, como assim tá acontecendo isso em pleno século XXI, sabe? Como é que vão me barrar? Como é que vão querer exigir que meu cabelo seja diferente? Que eu precise alisar o cabelo para ir em algum lugar? Ou me tratar como um atendente, mesmo eu não estando num ambiente de atendimento? E aí, com o tempo, a gente também vai se tornando um pouco combativa, né? Principalmente, eu acho que depois que a gente toma consciência mesmo de quem a gente é, enquanto negro, aí realmente você parte para essa linha de ser combativo. É nesse sentido que muitas vezes a gente também fica sendo taxado de que a gente acaba praticando um racismo reverso. Mas não é, a gente está cansado. Você passa uma vida inteira sendo ofendido, né? Não sendo reconhecido. Então é difícil. Então não tem como eu lutar pensando nessa minha história, que é a história das mulheres negras. Eu digo que eu sou uma mulher privilegiada porque eu não estou dentro dessas estatísticas. Mas quantas mulheres negras estão? Então eu preciso lutar por elas também. Luto por todas, mas as mulheres negras eu preciso lutar mais ainda. Porque trazer uma semana da diversidade que representam, por exemplo, os negros de pele mais clara, um negro de pele retinta, e mostrar as nuances que existem entre um e outro, pode despertar nos alunos, em todo esse processo de aprendizado, vários insights, né? São várias coisas que vêm na cabeça, que situações que eles já passaram, de ter que alisar o cabelo, de não aceitar o cabelo cacheado, cabelo mais crespo, não aceitar o próprio tom de pele, não é? Então a escola pode ajudar justamente nisso, de apresentar para essa população que há várias formas de se auto-identificar,
né? E de se reconhecer, porque eu acho que é o mais importante. A gente entender que o negro de pele clara, o negro de pele escura, eles vão sofrer racismos diferentes, preconceitos diferentes, vão ser aceitos na sociedade de formas diferentes. E a escola, como a base disso tudo, pode auxiliar nisso. E a gente tem que entender que o respeito se começa no momento em que a gente tem acesso à informação. Então, no momento em que se abre para discutir as urgências de como que as pessoas negras são inseridas nessa sociedade ou não, como que as mulheres trans, né, os homossexuais estão sendo tratados nessa sociedade, como que a gente está percebendo essas pessoas, né? Então, isso é bom, é muito importante trabalhar com esse assunto para criar empatia nas pessoas, respeito e sensibilidade, porque é o que a gente necessita. A escola, ela não só ensina conteúdos, a escola, ela precisa falar das questões maiores, que é ser um ser humano no mundo. Eu penso que é muito importante por muitas razões. Vamos tentar organizar aqui algumas. Eu acho que a primeira delas é a gente conseguir identificar quem está conosco na percepção de algumas coisas. Porque há mulheres que sentem a perspectiva, por exemplo, do machismo e do patriarcado, e outras que ainda não sentem. A partir daí a gente vê quem já percebeu algumas coisas, opa, essa tá comigo, essa tá comigo. Então a gente vai se juntando, isso eu acho bacana. Não no sentido de excluir os outros, mas no sentido da gente ir primeiro se fortalecendo. Então isso eu acho muito importante. A gente fortalecer uma perspectiva do olhar humano é importante. Então eu não preciso ser lésbica para entender que a minha amiga lésbica, a minha aluna lésbica, a minha colega lésbica passa por questões que eu devo valorizar. Então não é só para valorizar o que eu sou, mas é também para eu aprender a valorizar o que eu não sou. Eu acho que é importante porque faz com que as pessoas se sintam acolhidas, né? Aqui na escola é como se eu... é como se fosse meu segundo lar, isso aqui agora. E, tipo, se não fosse isso, eu ia ficar para sempre comigo e eu... E vou falar uma coisa um pouco controversa. Eu acho importante esse tipo de evento para a gente constranger as pessoas que ainda defendem o machismo, as pessoas que ainda defendem o racismo, as pessoas que ainda defendem a homofobia. Essas pessoas, eu imagino que elas devem se sentir muito constrangidas quando elas veem essas atividades acontecendo na escola, né? Ou em qualquer lugar, enfim. Então, eu penso que é importante também constranger essas pessoas. Eu não sei se eu tô certa, mas eu acho que essas pessoas têm que ser constrangidas no sentido de jamais violentar. Jamais, eu não quero bater no meu colega homofóbico. Não é isso que eu tô falando. Quando eu falo em constrangê-lo, eu falo no sentido de ele experimentar um pouco a estranheza de viver num ambiente onde ele não é o modelo. Porque o modelo heterossexual, masculino, branco, magro, de classe média alta, esse é o modelo, certo? Então, um homem branco, heterossexual, de classe média, etc., né? Com todas as condições físicas, que não é um cadeirante, etc. Toda, né? A pessoa que ela reúne todas as características normativas, ela se sente o modelo do ser humano universal. Quando ela chega num ambiente, como nós tivemos essa semana, onde você tem homem usando maquiagem, onde você tem menino vestido de menina, onde você tem casais gays ou casais lésbicas em plena harmonia, quando você vê pessoas negras afirmando a sua cultura, a sua ancestralidade, eu imagino que essas pessoas percebem que o modelo delas não é o único. E é nesse sentido que eu acho que isso é constrangedor, né, para essa pessoa padrão. Eu quero acreditar, não sei se estou certa, vamos ver aí, que esse constrangimento pode ser construtivo. Porque num primeiro momento, um estudante ou um servidor que é muito homofóbico, ele pode ser menos homofóbico quando ele vê as atividades que a gente tá fazendo aqui. Eu acredito que é possível trazer essas pessoas para o entendimento da diversidade. Então, acho que a nossa semana tem muitas funções aí, né?
Quando a gente fala do empoderamento, o que é o empoderamento? Nada mais é quando ele se aceitar e falar assim, não, isso me machuca de alguma forma. Porque se ele não, por mais que ele fale que não se incomoda, às vezes ele se incomoda e fala que não para as pessoas. Existem diversas formas dele se esquivar e justificar o ato racista do outro, né? Para esse racista, né? Então é muito comum isso acontecer, por causa da aceitação, ele está na escola, são os amigos dele. E dar esse basta é um processo que pode demorar sim. O nosso trabalho aqui na escola, a gente tem que estar sempre voltando a esses assuntos e conversando, porque nós somos representantes, nós representamos. E quando os alunos nos veem nos assumindo como pessoa negra, num lugar, ocupando espaços, eles têm essa consciência de que eles também podem, que eles são, que não tem nada de errado. E a forma da gente rever isso é tendo a consciência e prestar atenção nos lugares que a gente anda e como que a gente se percebe nesse país, né? Eu sou um corpo negro, eu sou um corpo político. Primeiro, eu acho que tem que se olhar. As pessoas que estão passando por um momento difícil, por mais doído que ainda seja, a gente tem que olhar para si. E ver o quanto de valor que você tem. Porque todos nós temos um valor. Então, não deixar que outras pessoas queiram dizer o valor que você tem. Olhe para você e veja o seu valor. Quando a gente se dá o valor, a gente tem força para sair de uma situação qualquer que seja, por mais difícil que seja. Mais dolorido, por mais demorado, mas tenho certeza que no final vai ser muito, muito, muito gratificante e que você vai ter uma outra perspectiva da vida, do mundo, da sociedade, vai ser mais crítica, vai dar menos importância para o que os outros falam e vai acreditar em si, mas tudo parte da gente olhar para si, olhar para dentro.